Gosta de dublador de Araki? Sim. Nossa, puta que pariu. Até que enfim paramos de sofrer nessa novela. Tava foda, viu? É mesmo, meu amor. Também, né? Último capítulo da novela, cena final. E ainda por cima, arrumaram dois bebezinhos pra ser nossos filhos. Olha que lindinhos. Não são lindinhos. São lindos, né, meu amor? Olha que gracinhas. É, são lindos mesmo. São lindos, muito lindos. Até que enfim, né? Vamos ser felizes nessa novela. Vamos ser felizes agora. Olha que gracinhas. Olha que gracinhas. São lindos, né? Vamos ser felizes agora. Vamos terminar essa novela logo? Vamos fechar a cena? Vamos? Vamos terminar? Vamos sim. São lindos. Até que enfim, né? Último capítulo. Dá um beijo. Aê! Ai, eles não podem ver. Não podem ver. Let's not waste this breath.